paz seja convosco. Nós vamos ler a Bíblia. Os Hebreus, capítulo 4, verso 14, em diante. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Sempre temos que agradecer. E também, ó Pai, não deveria ser de outra forma. É mais um dia, mais uma noite, mais um mês, mais um ano, e assim por diante, até chegar o grande momento. Enquanto isso, ó Pai, nós procuramos adorar ao Senhor. Cantamos, vem Espírito Santo, Espírito de Deus. E ajuda-nos nesta adoração. Inspira-nos, ó Pai, nas nossas orações. E a palavra que prepara o coração, o espírito, para orar. Em nome de Jesus Cristo, pedimos por aqueles que estão aflitos, corações pesados e necessitados. Pedimos perdão dos nossos pecados. E agradecemos pela cura divina. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Nós vamos para Romanos. Muito bom. Muito bom. Eu gosto muito das inspirações. E vamos ter o último trecho do capítulo 9, a partir do verso 30 até o 33. Que diremos, pois, que os gentios que não buscam a justiça alcançaram a justiça? Sim, mas a justiça que é pela fé. Gentios são todos que não são judeus, não são israelitas. Mas Israel, que buscava a lei da justiça, não chegou à lei da justiça. Não. Por quê? Porque não foi pela fé, mas como que pelas obras da lei. Faça, não faça, pode, não pode. Como está escrito: eis que eu ponho em Sião uma pedra de tropeço
e uma rocha de escândalo, e todo aquele que crê nela não será confundido. A comparação adverte e esclarece muito a comparação bíblica. Estava profetizado: eis que põe em Sião uma pedra de tropeço. Que isso? Jesus, uma pedra de tropeço? E uma rocha de escândalo? Toda a vida a igreja viveu sob choques, sob tensões. Quando ela está muito acomodada, pode esperar. Prepara-te para que não sejais confundidos, porque veja o que ele diz, como está escrito: eis que eu ponho em Sião uma pedra de tropeço e uma rocha de escândalo, e todo aquele que crê nela não será confundido. Essa rocha é Jesus. A rocha serve de tropeço e serve também de apoio. Depende muito da maneira que é encarada. Nós vimos que desde o Éden, os filhos de Deus encontraram dificuldades, tropeços, pagando já com a própria vida. O caso de Abel, que por causa do seu culto foi assassinado. O culto de Abel foi um tropeço para Caim. E ele ficou confundido, desorientado, desalentado e revoltado. Esse que é o problema. E aí partiu para quê? Para matar. E aí você vem vindo, discorrendo a Bíblia, olhando por esse prisma, você vai encontrar sempre pessoas morrendo, pessoas tropeçando, e outras não. No deserto, por exemplo, nós encontramos os tais. Quem não tropeçou numa ocasião, tropeçou em outra. E a questão não é começar, é chegar. Mas foi um absurdo o tropeço. O próprio Moisés foi uma pedra de tropeço, uma rocha de escândalo. E por causa disso, a própria irmã dele morreu leprosa.
A gente pensa, se transfere para lá. Ele diz, será que se eu estivesse lá, eu teria tropeçado? Eu teria murmurado? Eu teria dado ouvido à amiga, ao amigo, ao conhecido, mensageiro de Coré, mensageiro de Abirão, mensageiro de Datã, ou eu me portaria como Josué e Caleb? É sensato pensar nisso, viu? Porque Paulo disse que estas coisas foram escritas para aviso nosso. Somos avisados através das Escrituras. Acontecimentos diversos nos advertem, nos animam, nos encorajam. E nós vamos muitas vezes ter que confortar, consolar com o tropeço. Às vezes uma pessoa serve de tropeço para outra. Você já pensou tropeçar num irmão? Tropeçar numa irmã? Comunidade, o ajuntamento de pessoas é muito relativo. Para muitos, melhor fora que não tivessem andado juntos, não fossem amigos. E apenas um irmão de longe, Deus abençoe, Deus abençoe. Vem vindo. Deixa Israel até chegar o Jordão. E para chegar ali, 10 covardes se acovardaram diante do poder do inimigo, dos gigantes, dos amalequitas e etc, etc, os heteus. E eles tinham razão, viu? Tinham razão porque, espera aí, é só gente forte, só gigantes. E olha para nós, um povo cansado do deserto. E aí aconteceu que todos que saíram do Egito morreram, com exceção de Josué e Caleb. Nós ouvimos isso constantemente, e é bom que ouçamos. Mas escuta, o Jordão atravessou muita gente, foram filhos, netos que sobreviveram.
dos que saíram de lá do Egito, passaram o Mar Vermelho a seco, enfrentaram as dificuldades, os tropeços da peregrinação. Só dois. Quem seria você lá? Seria o Caleb? Seria o Josué? Quem seria você? Mas nós estamos andando, pisando em rocha. A rocha serve então para nós de segurança, de firmeza, de estabilidade. Foi isto que fez com que Josué e Caleb comandassem a entrada em Canaã, passando para a era do vencedor. Oh, que era preciosa! Você chegou cansada, cansado, mas cortou a fita. Aleluia. Isso é bom, muito bom. Não é conto de carochinha. E aí então você pega a vida de Davi e depois, deixando tantos outros para trás, veja onde Davi foi tropeçar. Mas o tropeço dele trouxe o seu sucessor, Salomão. Veja o que é a predestinação. O tropeço de Davi foi Betseba e trouxe o sucessor de Davi. Interessante, não? Mas nós vamos iniciar aqui o capítulo 10. Dá tempo da gente pegar um pouco do capítulo 10. É gostoso ver a escritura, as cartas de Paulo. Irmãos, o bom desejo do meu coração, o bom desejo do meu coração. Ah, isso aí você prega e vai longe. Um bom desejo do meu coração. Você chega a certa altura da vida e analisa: esse desejo meu é bom? Desejo do meu coração é bom? Eles estavam cantando há pouco uma, penso que foi, fui eu que cantei aquilo, não foi? Como? Comigo habita o Deus de Israel. E aí vai cantando, expressando desejo. Como Abraão, como Isaac,
como Jacó, eu tinha uma vontade de ser como os apóstolos, de pouca conversa. Os apóstolos eram de pouca conversa, contrariando os que gostam de conversar demais. Mas o que eles falavam acontecia. Eles amavam a cura divina como Jesus amou. O profeta diz que 70% do ministério de Jesus foi com a cura divina. Como Deus ama curar. Ver a pessoa levantar sadia, agradecida a Deus. E qual o maior desejo do meu coração? Ser como Cristo. Os irmãos Parques. Ser como Cristo é o nosso desejo do coração. Isso mostra exatamente em situações contraditórias. Fica, minha irmã, meu irmão, aqui presente, que está pela internet, fica feliz. Você teve desejo de vir ao culto de oração. Você teve desejo de ligar o computador ou mesmo o celular para participar conosco. Isso é desejo bom. Como deseja, sede, é aquela sede. E o tempo que você está empregando, aplicando nessa devoção, ele passa rápido. Já passou. Ah, o meu desejo. Desejo do meu filho, da minha filha, ser como Deus, ser como Cristo. Qual é o desejo do teu coração? Irmão, o bom desejo do meu coração e a oração a Deus por Israel e para a sua salvação. Ele foi um apóstolo para os gentios, mas ele preocupou com sua gente também. Então, você se preocupa também com sua gente, não se comprometendo com eles, mas intercedendo, orando. É bom orar por um filho, uma filha. É bom orar para um pai, para uma mãe. É bom orar para o marido, para a esposa. É bom. É a melhor coisa que você pode dar para sua esposa é orar por ela.
A melhor coisa que você pode dar para o seu marido é um Deus abençoe. É oração por ele. Porque lhes dou testemunho de que tem zelo de Deus, mas não com entendimento. Porquanto, não conhecendo a justiça de Deus, e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitaram à justiça de Deus. Eles foram cegados por amor de nós, os gentios. Eles rejeitaram a justiça de Deus. Agora pergunta para um rabino daquele: rabino, você, qual é o maior desejo do seu coração? É a vinda do Messias. E o Messias estava passando na frente dele assim, curando, libertando, fazendo tudo o que a Escritura dizia que ele faria. Até montar no jumentinho. Mas eles não viram. Sabe por quê? Por causa de mim, por causa de você. Por causa de nós, eles foram cegados. Nós temos que ser exuberantes na graça, na gratidão. Pensa, meu Deus, se eu não conhecesse essa graça, onde eu estaria? O que seria de mim? Vamos orar. Você não precisa sentir, é somente você crer. Ele está no silêncio da sua oração silenciosa. Ele está na sua alma, intercedendo por alguém que está longe de você, e a virtude do alto, a virtude celestial, vai lá naquela irmã, naquele irmão pelo qual você está intercedendo, e com certeza tem alguém nesta hora que também está intercedendo por você, aqui neste local, tem alguém intercedendo por você. O sacerdócio divino se faz presente na noiva de Jesus Cristo. O sacerdócio está aqui, está aí na sua alma. Ele está movendo, ele está mudando a sua opinião, que é a sua própria, e colocando a dele. Deixa ele dominar o seu ser.
deixa Ele dominar suas palavras. Ele quer o controle, mas Ele quer que nós o convidamos para que tenhas o controle sobre nossas mentes, sobre nossos olhos, sobre nossas idas e vindas. Ó Pai, pessoas no hospital ou nos hospitais, pessoas em viagens, pessoas em dores, pessoas em angústias, pessoas em depressões, pessoas sofrendo perseguições. Nada disto é novidade, nada disto é surpresa, porque nós aqui continuamos na condição de pedras, de tropeço. Nós aqui continuamos na condição de rochas, de escândalo, mas te agradecemos, ó Pai, porque a revelação da sua vontade perfeita tem atingido nossas almas. Por isso há gozo, por isso há alegria, por isso há vitórias, vitórias constantes. Por isso o Senhor tem baixado o véu às nossas costas e nós não temos ouvido tantas coisas que tiraria a nossa fé, que diminuiria a nossa confiança. Graças te damos, ó Pai, porque o Senhor tem nos ensinado esse caminho secreto, esse caminho que os rabinos não viram, mas Pedro viu, nós temos visto. Aleluia! A samaritana viu, o ladrão crucificado viu. Nós, pela misericórdia, pela eleição, temos visto e te agradecemos, ó Pai. Deus, a tua igreja está caminhando e está caminhando conforme a vontade do Senhor. Quando a cortina baixa, como baixou para o irmão Brana, mas com a cortina baixa, ele venceu. Com a cortina baixa, nós temos vencido. Esta irmã vai vencer. Este irmão vai vencer. Este moço que tem a cortina baixada vai vencer. Esta moça, essa menina que tem essa cortina baixada, ela vai vencer, porque maior é o que está em nós do que o que está no mundo. O que está em nós foi quem criou os céus e a terra. Aleluia! O que está em nós é quem dá a vida. O que está em nós é quem faz a vida brotar para nós da terra, através da alimentação, dos rios, através da vida que está ali no rio, que é nossa alimentação, da vida que está nos oceanos. Ó Deus, o oxigênio,
que nós não sabemos quanto custa, que entra pelas nossas narinas e transforma o nosso sangue venoso em sangue arterial, sangue com vida, espírito com vida, alma com vida, mentes puras, sedes pela perfeição, sedes por ser como o Senhor é, e isso tem vindo a nós, e nós agradecemos. A bondade do Senhor não tem faltado para nós. Às vezes temos sido ingratos, às vezes temos sido negligentes, e às vezes também não vemos o quanto o Senhor tem feito por nós. Obrigado, Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus Cristo, autor da vida. Fala com Ele. Conta para Ele suas dores. Conta para Ele o quanto você quer ser parecido com Ele. Fala para Ele o quanto você quer ser perfeito. Ó Senhor, aquele pai que mandou aquele filho cortar aquela árvore, e ele chegou ali, aquele filho mal tinha feito sinais na casca da árvore. Ele tomou o machado. Ó Deus, toma o machado da nossa mão. Não nos deixe lutar sós. Tome a espada da nossa mão. Lute por cada um dos seus filhos. Lute pela sua igreja. Senhor, a sua igreja não é só aqui em Goiânia. Nesta hora há pessoas lá no norte do país. E o Senhor está ali com elas, consolando e confortando. Pessoas lá no sul do país, pessoas lá no Nordeste, pessoas noutras nações, além do Atlântico, além do Pacífico. Deus do universo, Deus de toda glória, aleluia. Maravilhas, maravilhas o Senhor tem feito. Maravilhas o Senhor continua fazendo. Aleluia. Lâmpada para nossos pés, luz para o nosso caminho. Aleluia. Água para nossa sede, pão para saciar a nossa fome. Ó Deus, obrigado, Senhor. Aleluia. Você é um vaso de bênçãos. Você é um vaso de levar a paz. Não é um vaso de levar a divergência, mas é um vaso de levar a comunhão, a alegria por onde você vai. Aleluia. Glória a Deus. Maravilhoso é o Senhor. Bondoso é o Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Moisés, ele teve que ter momentos decisivos, e nós também temos, ó Pai, a igreja tem que ter, e dê a inspiração, Senhor, para nós, nestes momentos.
Nos ajude, Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Paz de espírito, paz na alma, comunhão com o Senhor, vida vivida, o Espírito Santo indo à nossa frente, a luz, a coluna de fogo guiava. A Bíblia nos guia, a mensagem nos guia, a inspiração que o Senhor tem dado aos pastores tem guiado a tua gente. Obrigado, Senhor. Aleluia. Aleluia. Quando você glorifica a Deus, Ele vem assistir a sua glorificação. Quando a sua vida é um louvor, Ele vem receber esse louvor da sua vida. O cantar é um louvor, mas o viver é um louvor maior. Aleluia! Quando Sadraque, Mesaque e Abednego decidiram não negar ao Senhor e entrar na fornalha, aquilo foi um louvor para Deus. Quando você renuncia alguma coisa importante na sua vida, mas que está em contradição com a palavra, isso é um louvor para Deus. Ele se alegra com você. É tão bom ver o pai alegre com os filhos, ver os filhos alegres com os pais. E você está alegre com seu pai, você está alegre com o seu Deus, e o seu Deus está alegre com você. A felicidade é recíproca entre Ele e você, entre você e Ele. Estamos no caminho de Emaús e o nosso coração tem ardido, o nosso coração tem sentido algo diferente, e nós estamos próximos daquele grande dia, qual está reservado para nós e para o Senhor. E vamos, vamos em frente, irmãos. Vamos, vamos, falta só um pouquinho de tempo. E o que há de vir, virá, e não tardará. Aleluia. Glória a Deus. Essas peças de roupas, esses objetos de uso pessoal, esse livro de oração, esses nomes nesta lista aqui, aqueles que estão buscando ao Senhor por viagens, aqueles que estão em UTIs, ó Deus, o Senhor pode tirar, o Senhor pode mudar. O Senhor pode fazer qualquer coisa. Nós estamos crendo nisto, ó Pai. Nós estamos aqui porque cremos. Porque cremos na Sua misericórdia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus Cristo. Esqueça aquela complicação que você enfrenta, esqueça, esqueça aquela dificuldade. Aleluia. Thank you.
Louve a Deus agora, agradeça por estes momentos, pelas bênçãos, agradeça a Deus pelas respostas de suas orações. Glórias ao Senhor Jesus Cristo, nós te louvamos, ó Pai, nós te agradecemos por todas estas bênçãos que temos recebido, porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição, em nome de Jesus Cristo, amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé.